Eu conversei com o Noveleto assim que essa informação chegou na nossa redação. Eu conversei com o Noveleto, com o presidente, para confirmá-la. Ele me disse que sim, foi um convite à direção colorada. Eu acho que é um convite acertado. O Noveleto não vai fazer gol, não vai defender o chute do Olímpia. Mas Libertadores e essas competições que eu sempre classifiquei como traiçoeiras também se encara assim. Pode até não se vencer assim. Se vence com time, uma boa escalação, com organização tática, com aplicação, com envolvimento com o jogo. Mas muitas vezes se evita algo pior. Porque se o Olímpia tivesse preparado, eu não sei se o Olímpia seria capaz disso, não quero fazer pré-julgamento de ninguém, mas nós já vimos muito isso acontecer na Libertadores, uma armação de um ambiente hostil, que pode ser fora do estádio, pode ser no vestiário, pode ser na chegada, com um vice-presidente da CBF. Alguém que tem relações com o presidente da Conmebol. O Noveleto me disse que, por exemplo, vai aproveitar para tomar um cafezinho com o Alejandro Domingues, o presidente da Confederação Sul-Americana. Eles têm uma relação muito boa, muito próxima. Acho que o Olímpia não se atreveria a fazer algo mais forte e mais hostil. Não estou acreditando que o Olímpia fosse capaz disso, mas muitas vezes acontece, especialmente aqui nesse país do prato. Argentina é muito comum e talvez o Paraguai. Baldasso, quero te ouvir sobre isso. O Olímpia é o time da Conmebol, senhores. Nós sabemos disso historicamente. Quando houve a possibilidade, a Conmebol deu uma mãozinha para o Olímpia. Essa medida é absolutamente acertada. Existem vários momentos da vida profissional, no mundo do futebol, em vários envolvimentos em que a força política ela é fundamental. Em se tratando de Conmebol, a força política é mais fundamental ainda. Eu lembro do Inter de 2006, que jogava Libertadores da América, o saudosíssimo Arthur Dalegrave, um dos grandes dirigentes da história do Inter, ele viajava uma semana antes para Conmebol, quando o Inter ia jogar algum jogo de Libertadores, sentava, tomava cafezinho com os veinhos lá e conversava. Essa força é importante. Acerta o Internacional em botar o Francisco Noveleto, que é muito bem relacionado nessa parada toda. Alegrave, que conhecia de Belém do Pará toda a América do Sul, um É negócio verdade, impressionante. conhecia. Ajudou muito o Internacional. Eu Diga, queria, Sérgio. eu preciso. Ah, Vocês me não perdoem. dá, não dá para Vocês aceitar me isso. perdoem, mas eu dormi durante 2 meses, 3. Nós vamos jogar a semifinal amanhã da Libertadores. É a semifinal. Tu Que jogo que é? teve lá dentro me admira. O João Batista Que já jogo sabia, é? já estou imaginando o discurso. Agora, tu que teve lá, achar que isso não é relevante, Não, pelo tá bem. contrário, eu acho muito relevante. Ah, tá. Só que nós estamos falando da primeira fase de um jogo constrangedor do Se tu não Inter. fizer amanhã, talvez tu não faça, não Tá chegue bom, lá na semifinal. Mas eu não estou discutindo a ação. A ação de fazer tem que fazer ontem. Agora, O que tem que eu não fazer, posso. César? Tu tá maluco, César? O que tem que fazer? Que vergonha Tu quer alheia, que eu te cara. conte? O Tu quer Internacional que eu tem te que conte? fazer isso. A Batalha do Paraguai. Pelo amor de Deus, vamos criar Que vergonha hora? nesse programa, Meneghete. Batalha do Paraguai, Noveleto, Baldasso. Toma vergonha nessa tua cara, Baldasso. Não vai adiantar nada se o teu treinador tirar o Zé Gabriel e o Lucas Ribeiro precisando ganhar um Grenal. Não faz a menor diferença isso. Vão jogar bola, minha gente. Eu tomo vergonha na cara sim, eu estou tapado de vergonha. Ah, bom. Vocês são muito bem pagos pela Bandeirantes, não para dizer obviedade. Me desculpe, para, senhores. Eu para. sei que é uma vergonha, eu sei que é um constrangimento, eu sei que não deveria estar acontecendo, eu sei que transformaram esse jogo, que devia ser um jogo morto no meio da primeira fase, numa batalha Pois do é. Paraguai. Infelizmente, o Inter fez isso, cara. Eu vou contar uma história para vocês aqui, e o Cedra conhece esse dirigente, eu não vou dar o nome, porque não perguntei para ele se poderia dar o nome, é uma história que eu sei há muito tempo, há mais de 10 anos. Que um dirigente ex-comandante de futebol gremista me contou. O Grêmio foi jogar um jogo decisivo no Olímpico pela Libertadores América e aí veio um emissário do árbitro. O árbitro era um argentino. E veio um emissário desse árbitro procurar esse dirigente do Grêmio. E fez uma proposta. 100 mil dólares para não roubar. 100 mil dólares valor para da isenção. Não roubar. Para ser isento. Se fosse para roubar, acho que era 200. E aí o dirigente, não, o Grêmio não faz esse tipo de negócio. O Grêmio foi, não precisa dizer, né? O Grêmio foi eliminado da competição. O Grêmio foi eliminado da competição. É assim, gente. Ah, mas mudou, tá um pouco mais difícil. Antigamente, quando não tinha VAR, quando não tinha exame antidoping, sim, era pior. Uma vez, certa vez, nós estávamos lembrando do nosso almoço aqui, os europeus não vieram jogar a Copa Intercontinental na América do Sul porque, por receio de violência. Então, acontece. O Chico não vai dar a vitória pro Inter, Chico Noveleto. Não vai entregar a vitória, não vai defender. Mas eu acho que politicamente é uma medida. Não reclamem depois quando a torcida começar a dizer, a torcida do Grêmio principalmente, ah, porque precisa do Chico Noveleto. Eu tenho certeza que não faz a menor diferença, não faz a menor diferença. Não faz. O que tem que acontecer é o seguinte, é o Miguel Ramírez acertar o time,
escalar bem, treinar bem e colocar os caras para jogar. Tem a ver com só isso.